Vai chegando aí o nosso amigo Tica. William, vai sair mais uma música dele agora, que é ao vivo. Cadê aí? Aqui é ao vivo. Ó, o William, não, o disco. Pode ser essa aí, galera, pode ser essa. Essa aí é antiga, né? Passar? Ninguém tá apaixonado, ninguém tá louco. Vou passar, filho, vou passar, filho. Passar? Essa é boa ou não? Vê o início da letra aí. Pode entrar ao vivo aí, vai. Oswaldo Produção apresenta. Seu repertório de desculpas eu conheço bem. Quando ele acaba, você sempre ter a culpa. Sem argumento é levantar a voz e dizer que não quer desistir. Todos os erros eu garanto que o pior é achar que vou sempre estar aqui. Sábado à noite você pode achar mil bocas pra te consolar. Segura aqui! Mas quando chegar no domingo à tarde, de mim vai lembrar e vai sentir saudade. Aí você vai querer voltar, não vai querer voltar. Eu tô por mais. Segura a foto da boca. Eu não vou mais. Sábado à noite você pode deixar de boca pra te consolar. Não fica banal, agora não pode dizer. Atenção, Fátima Mendes. Quitéria, vem pra cá que seu parceiro aqui. Olha só aí. Tu vai pensar o destino, mas eu conheço bem. Acaba você tenta esquecer a culpa. Sem argumento a saída é levantar a voz e dizer que é impossível. Com meus erros eu garanto que o pior é achar que você ficar aqui. Sábado à noite você pode achar de boca pra te consolar. Mas quando chegar no domingo à tarde, ninguém vai lembrar e vai ser. Aí sabe fazer o buraco, viu? Rapaz, não tá entendendo não. Atenção, Oswaldo, cinegrafista, profissa. Filme William. Sábado à noite você pode achar de boca pra te consolar. Mas quando chegar no domingo à tarde, ninguém vai lembrar e vai sentir saudade. Aí você... Ô, o coração tá faltando cerveja aqui, cadê? Olha! Ô, Fátima! Qual é a música que você pediu aquela hora que eu não tô lembrado? Oi. Oi. Na hora, meu filho, bota. Bota um negócio pro... O tocador quer beber. Pode ser essa aí? Quem canta é ele. Filho aqui do... Vamos lá, fora,
a gente finge que não se ama. Agora vai. Como tá querendo uma paz? Vamos só botar cada vez mais forte. Vamos calar na boca de quem duvidou. A gente na sorte. Olha, filho. Quem disse que a gente não ia dar certo, que nós já não combinava. Acima dentro de raiva. Acima dentro de raiva. Agora eu quero ver você com a sua parceira mandando uma pressão e dizendo assim: acima dentro de raiva. Ô, Rafaela, vem cá, Rafaela, como ela? Ô, tá brincando? Então sou contra nós, então vamos. Essa música é pra você, viu? Se por acaso alguém disse que não ia dar certo, é pra vocês aí. Enquanto um lá pode chegar, enquanto eu vou tocar a menina. É especialmente pro meu amigo aqui, ó. Segura agora. Todo mundo tá querendo uma paixão, mas vamos botar cada vez a forte. Vamos calar a boca de quem duvidou. A gente tá dando a sorte. E diz que vocês não iam dar certo, que vocês não combinavam. Tá se mantendo de raiva. Tá se mantendo de raiva. Quem disse que era sábado às 15 da noite não passava. Tá se mantendo. Tá lindo, tá lindo, tá lindo. Tá se mantendo de raiva. Quem torceu contra vocês tomando. Ave Maria! Rapaz, pensa no casal aí, né? Aí é casal raiz, meu filho. Não via não, meu filho. Não via não, porque aí é uma namorada. Daqui a pouco eu vou botar um sucesso pra edição, viu? Cadê meu amigo Amaral? Gostei. Aí, Tito! Oi! Oi, são dois. Oi, Tito! Oi! É sertanejo, tô levando aqui só o sertanejo, tá entendendo? Daqui a pouco eu sair um monte de coisa aí. Eu te conheci depois que a gente largou. Todo esse ódio de mim. Agora estou aqui, roubado de contra, abrindo cerveja por ti, tentando que possa pra frente quem dera, porque você não me mostrou. Vou parar de chorar em cima da terra. Ok! Eu vou botar meu celular no Nokia tijolão e salva a mensagem para ligação. Eu ver mais um vídeo seu, sem eu sendo feliz. Certeza que a minha vida vai. É pra se apaixonar, meu filho. Não passa não. Essa internet virou arma na sua mão. O quê? Eu vou botar meu celular no Nokia tijolão. Vem pra cá, bota pra quem mais, filha. E faz ligação sobre mais um minuto, sem eu sendo feliz. Certeza que a minha vida vai estar por um triz. Me mata não, essa internet virou arma na sua mão. De novo, eu vou trocar meu celular no Nokia tijolão e chama a mensagem pra ligação sobre mais um minuto. Vai comigo. Ave Maria do céu. Ricardo, daqui a pouco eu vou cantar só a música, viu? Eu vou cantar dela, No Nokia tijolão, isso manda mensagem, faz ligação, e eu vejo mais um vídeo seu, e eu sendo feliz, certeza que a minha vida vai estar por um triz. Me mata não, essa internet virou arma na sua mão. Eu vou trocar meu celular no Nokia tijolão e só manda mensagem para ligação. Eu vejo mais um vídeo seu, sem eu sendo feliz. Certeza que a minha vida vai estar por um triz. Me mata não, essa internet virou arma na sua mão. Eu vou trocar meu celular no Nokia tijolão e só manda mensagem. Se eu ver
Oh, tem muita música, tem